Vai, abre, vai. Espera, Davi. A batalha é entre Rei Striker. Vamos focar aqui, Rei Striker. E Ai, ai. o Flame Books. Vamos lá? Davi e Lucas. Um, dois, três e já! Uhul. A batalha tá bonita. Perdeu. O Flame Books. Tira os bebês, pega o teu bebê de aqui. Solta de aqui, Davi. O Davi agora. Agora o Davi vai com Galaxy Pegasus. Vamos focar aqui, Galaxy Pegasus. E o Lucas vai com Rock Jurafa. Vamos lá? Um, dois, três e já! Foi longe isso do Davi, hein? Ó, Davi, pega esse aqui, Davi. Calma, Davi, não vai ainda. O Lucas vai com Inferno Sagitário. E o Davi vai com Termal Lacerta. Vamos lá. Um, dois, três, e já! Calma, Davi. Bora ver. Quem vai ganhar? A piada. Espera, Davi. Deixa acabar a batalha. Davi agora tá com Eart Virgo. E o Lucas vai com. Sá. Spiral. Capcore. Capcore. Um, dois, três, e já! Olha o Davi, agora foi bem, hein? Tá, agora o pai vai batalhar. Caiu uma ponta ali. Pega um aí, Lucas. Eu vou montar aqui. Vamos lá. Um, dois, três, zero, ouviu? Vai, vai. A minha homem é aqui. Eu ganhei! O ganhador é Storm Pegasus! Adeus, a minha velha! Ó, Davi! Pega esse aqui, Davi! Tá! Vem, Davi! Vamos nós tudo! Vem, Davi, pega o teu, joga aqui. Um, dois, espera. Monta pro Davi aí. Deixa que eu monto, Davi. Deixa o pai montar, pera aí. Montei. Tá, ó, presta atenção, vamos lá. Pega. Pega o teu blebê. Um, dois, três, zero, um. Me vai. Quem ganha? É eu contra o meu pai. Quem vai ganhar? Vai. Olha ali que legal, dando a volta no bebê. Vai escolher esse agora? Tá aqui ele. O pai que mostra. A grande. A pia é. A minha bebê. A minha. É o que o pai tá pegando pra ti. É a Flame Books. Ó. É a grande campeã. Ó, Davi. Esse. Tá, Davi, ó, o pai já viu, pega uma bola. Mata, galera. Dá pra ver, ó. Aí, lindo, bebê, já vi. Olha, meu. Espera um pouco, que estão escolhendo os Beyblade. Bebê, ó, mãe, bebê. Olá. Espera um pouco. Davi, põe mais corne. Coloca aqui, ó, Davi. Chama, chama o corne. Vai lançar do mundo. Esse bebê, espera um pouco, deixa eu uma pra ti, Davi. Eu já ganhar um mouse, o bebê de Davi. Tá, vamos lá, ó. Tem que montar o do Davi também, que fica. Ó, Davi. Já dá vamos uma começar antes. Bebê.
Davi, não adianta. Deu. Enquanto isso, eu vou mostrar os que vão batalhar. Vão batalhar. Galáxia Pegasus, Termal Lacerta, Rock Girafa, Inferno Sagitário. Não dá atrás. Pega o seu Lucas. Agora. Vem, Davi. Vem, Davi. 2, 3, 0, e... A grande campeã. Agora as partes da folha. É arte vivo. Ó, Davi, mostra mais de embaixo, Davi. Pega aqui, ó. A Inferno. Aqui, ó. Olha lá, Davi, ó. Pra focar lá bem. Ó. A Inferno Sagitário foi quem ganhou. Solta o teu ali. Tá bom, vai. Joga o teu. A Galáxia pega sua ventra. Ih, um desmanchou. Me dá.